Olá, Vinícius Nogueira, Magna Santos, boa tarde, tudo bem com vocês? Há quanto tempo, hein? Prontinho, deixa eu jogar um pouquinho aqui. Não vai dar tempo para ficar muito tempo. Quem tá por aí, não esqueça de deixar um joinha, gente, para fortalecer. Aquele joinha. Boa tarde, Zeli. Então instala de novo, Magna. Bora voltar a jogar. Thank you.
Wagner Tavares. Boa tarde. Há quanto tempo, cara? Sumiu.